tudo bom com vocês? Bom, vídeo novo no ar. Não se esquece de deixar seu like, de curtir, de comentar, de se inscrever. Gente, vamos chegar nesses 100 mil. Ajuda a mana de vocês, por favor. Eu tô muito esperançosa que a gente vai chegar logo. E eu conto muito com vocês, de verdadeinho mesmo, porque seria um presentão pra mim, gente. Tô precisando de alguma felicidade nessa vida. Então, por favor, me ajudem, por favorzinho. Bom, dito isso, o vídeo de hoje é um vídeo de desenho de gala, né, de vestido de gala. É, eu geralmente não faço muito desse conteúdo aqui, mas se vocês quiserem eu posso trazer mais. Eu decidi trazer porque agora é fim de ano e tem muita proposta de festa de formatura, casamento, agora que tá flexibilizando mais as festas. É, enfim, gente, até pra passar o Natal aí. E tem muita encomenda, eu sei que bastante costureira tem encomenda. E vocês podem aí dar essa proposta de entregar um croquê legal, de entregar um desenho bonito, pra conseguir precificar mais o seu trabalho, né, gente? Olha que legal, dá pra você enquadrar do vestido que você foi na formatura. É um mimo que pode aí alavancar a precificação do seu trabalho, tá bom, gente? Então, eu trouxe aí essa proposta, eu tô usando um molde, como vocês sabem, eu gosto bastante de usar moldes, porque deixa tudo mais prático e a gente consegue também trazer uma identidade para o nosso traço. Então, eu uso sempre a mesma pose, o que sempre remete ao meu trabalho. Vocês sabem disso, eu trago, gente, óbvio, outras poses aqui por conta do meu trabalho com o YouTube, mas quando eu vou desenhar profissionalmente, eu costumo usar sempre as mesmas características, trazendo essa identidade para o meu desenho. Então, esse vestido que eu fiz não é um vestido tão de casamento, nem de festa, é um desenho de festa não, né, gente? Não tanto de formatura, mas é um vestido ali que seria uma proposta de Natal mais chique, talvez. E como vocês podem ver, eu tracei toda a parte superior, bem simples, uma manga ali padre, né, bispo, ai gente, eu sempre erro, manga bispo, e todo o saiote dela vai ser em caimento de babado, gente, eu adoro fazer babado, eu acho que fica chiquérrimo. E também fica um desenho mais bonito, tá? Então eu faço esse babado lateral, que a gente chama de pareô, e por toda a extensão. Mas depois vocês vão ver que eu trago mais babado, eu quero bastante volume na parte de baixo, né? Na parte ali das pernas. Então eu trago bastante babado mesmo, como vocês podem ver. Sempre seguindo a curvatura corporal. Então eu sigo todo o corpo dela, né, da minha menina. Tá bem fraquinho pra vocês, gente, porque eu faço bem leve mesmo, pra não estragar a folha. Eu tô usando uma sulfite comum, mas se você for fazer esse trabalho de mimo aí, de dar pro seu cliente, você tem que usar uma folha mais dura, que não vai rasgar tão fácil. Então usa uma folha para marker ou uma folha canson mais durinha, enfim, uma offset, aí você tem que ver. Pode até ser sulfite com gramatura maior, tá, gente? Essa sulfite que a gente usa comum de impressão, ela é 75, você pode usar aí uma 120 para cima. Então, como eu disse, eu faço bastante sobreposições de babado, porque essa é a proposta do meu croqui, do meu desenho, mas você, né, vai fazer conforme o cliente pedir e orientar. Se você estiver querendo fazer só pra teste, você pode fazer igual o meu e me marcar lá no Instagram. Me segue lá, o link tá aqui embaixo, inclusive é uma conta nova. Se você ainda não me segue, vai lá me seguir, porque eu tô trazendo bastante coisa legal por lá. E me marca pra eu poder dar o meu pitaco, pra eu ver como tá aí o traço de vocês. Eu sempre mando alguma sugestão de melhoria ou um parabéns, se tiver muito bom. Ó, fiz toda a lateral. E a ideia é que a perna dela fique à mostra, tá, gente? Então ela tem uma fenda ali mesmo, eu quero mostrar o corpo dessa menina. Ali na barriga, como vocês podem ver, eu deixei um cinto marcando bem a cintura pra ficar bem estruturado mesmo. Mas o tecido, ele tem uma abertura na cintura pra deixar também o corpo à mostra. Além do mais, se a proposta é que seja uma roupa de fim de ano, a gente mora no Brasil, então é muito calor por aqui. Essa roupa tá até demais pro nosso calor, mas é isso. Ah, também assim, né, gente, uma menina que usaria um vestido desse num fim de ano estaria num lugar com certeza ar-condicionado. Pra não ficar estranho, né, ficar ali tudo só pra um lado só, eu trago, como vocês podem ver, a lateral do vestido. Vocês viram que por trás da perna dela eu fiz um babado pra mostrar que ali também tem tecido, tá, gente?
Então, vamos finalizar esse croqui, vamos fazer rosto. Faz um penteado, gente, deixa ele bonito. Ai, Tati, se for pra entregar pro meu cliente, eu faço o rosto, né? Não tem necessidade? Não, faz aquele traço no olho, que vocês sabem que eu gosto de fazer, que deixa bem estiloso, bem cara de estilista profissional. Mas nesse caso, como eu tô fazendo aqui pra vocês, eu vou fazer rosto, tá, gente? Mas você não tem a mínima necessidade de fazer rosto, porque um croqui, gente, ele não precisa ter bases humanas. Ele pode ter ali uma coisa mais conceitual. Depois que eu finalizo, eu venho contornando tudo com a minha caneta Nankin. Essa que eu uso é uma caneta Baratex. Eu sempre falo isso, mas é importante ressaltar, porque às vezes você caiu nesse vídeo aqui de gato e não assistiu mais nenhum. Então eu uso essa caneta aqui, não é Stabilo, ela é uma inspiração da Stabilo, que é da Compactor. Ela custa em média de R$ 1,99 a R$ 3,00, tá? Eu compro sempre de baseada, gente, pra guardar, porque vale muito a pena. Ela é bem resistente. Eu gosto mais dela do que da própria Nankin da Faber, tá? O cabelo eu vou fazer preto, porque, enfim, é mais prático, não tem necessidade de ficar me empenhando muito nesses detalhes, quando o foco do nosso desenho é a roupa, o vestido, o vestuário. Então, óbvio, eu faço detalhes pra deixar ele harmonioso, pra deixar ele atrativo, bonito, pra dar likes também, porque eu posto nas minhas redes sociais, mas não tem essa necessidade, tá, gente? O importante é sempre que a peça de vestuário esteja com um acabamento legal, porque é o que o estilista se propõe a fazer, tá? Vou pintar todo o corpo dele, faço a base, ou dele também, né? A gente vai saber, aqui a gente não tem nenhum tipo de distinções, vocês sabem disso. Vou pintar toda a pele aí de um rosadinho, gente. Eu tô usando esse marcador da Copic, que é o que eu sempre uso, o E000. Mas você pode usar qualquer base que tenha a tonalidade de areia. Não precisa ser um marcador, pode ser um lápis de cor. Vai da sua preferência, vai do que você tiver em mãos. Eu sempre gosto de ressaltar isso. Usa o que você tem, não espera ter para fazer. Eu, por muito tempo, gente, fiquei, ai, não tenho marcador, não vou gravar vídeo. E olha só, se eu não tivesse começado, eu não estaria hoje com quase 100 mil pessoinhas e com 3 milhões de visualizações. Então, começa com o que você tem, começa do jeito que você pode. E conforme o passar do tempo, você vai adquirindo mais coisas, mais experiência, mais técnica. Mas é importante a gente sempre dar o primeiro passo, né? Tati Coach acabou de atacar por aqui. Então, olha só, venho dando uma segunda base com uma cor que é puxada para o canelado. É uma cor que tem um fundo amarronzado, mas ele vai mais pro alaranjado ou pro mais rosado, tá, gente? Eu gosto de dar essas três sobreposições. Sempre uma areia por baixo, depois eu trago uma cor de sombreamento puxado para o canelado e finalizo com um marrom mais escuro, contornando tudo. Lógico que quando eu quero fazer uma pele clara. Aqui no canal a gente já tem inúmeros vídeos ensinando a fazer pele, inclusive pele negra. Se você quiser aprender mais técnicas, né? Eu tenho também o meu curso, o link tá aqui embaixo. No meu curso eu ensino vocês a pintar pele, pintar cabelo de diferentes tonalidades, a fazer o corpo sem o uso do meu caderno, né? Fazer mesmo axis do passo a passo, a desenhar, a fazer estampa. O curso é bem completinho, todo mundo que faz ama. Então o link tá aqui embaixo, gente. O preço é camaradíssimo. Você não vai encontrar nenhum com esse valor no mercado. A minha ideia é realmente ajudar vocês, por isso que eu não ponho esse valor lá em cima, porque não é o intuito. Eu quero que vocês consigam fazer, que vocês tenham acesso. E enfim, né? Vai lá conhecer mais. O site é bem completinho, dá pra vocês conhecerem mais do curso. Tem certificado pra quem precisa. Vou também fazer uma maquiagem, óbvio, porque a princesa tá indo pro baile, então ela precisa estar bem maquiadinha. Faço um bocão vermelho, depois eu venho fazendo um rosadinho ali nas bochechas, tá bom? E finalizo sempre dando retoques,
sempre que necessário. Gente, retoque a gente vai dando no desenho o tempo todo, tá? Porque às vezes falta um pedacinho pra pintar, falta um detalhezinho, falta uma coisinha. Então eu venho fazendo sempre retoque. Agora eu estou contornando tudo. Tati, mas você passou o nanquim e você tá contornando de novo? Sim, gente, é um processo e a gente vai fazendo camadas mesmo em cima desse desenho. Faço o detalhe ali todo que tem de ferragem, tanto nos brincos quanto na ferragem do cinto. O sapato eu também coloquei em prata. Ah, podia ser dourado, podia ser prata. Essa caneta que eu tô usando é uma caneta Bic. E é um kit, gente, que vem dourado e prata e custa menos de 20 reais. Vale muito a pena, dura uma eternidade, tá bom? Essa é a segunda que eu tenho, mas a primeira durou tipo assim... 6 anos, para vocês terem uma noção, dura muito. E ó que eu faço bastante coisa, hein, gente, com elas. Vou pintar usando uma cor azulada. Essa cor, gente, ela transborda ali, do azul para o roxo. Vocês vão ver quando termina, talvez na câmera fique um pouco mais azulada. Mas ela tem um fundinho arroxeado, tá bom? Então, olha só, é, realmente na câmera, aqui olhando na edição, tá bem mais azulado do que de fato é. Então, venho pintando tudo, a primeira camada ela é sempre um pouco mais relaxada, se assim a gente pode dizer, porque depois a gente vem com uma camada de sombra. Isso faz toda a diferença no seu desenho, detalhes, camadas, etapas, cuidado, gente. Tudo isso faz a diferença para o desenho ficar bonito. Não tenham pressa. Como eu sempre digo, aqui a gente, eu na edição, né? Eu sempre corro o vídeo, mas eu demoro bastante tempo, às vezes uma hora e meia para desenhar cada croquis, gente. Vocês veem aí 17 minutos, 20 minutos, mas eu demorei uma hora para fazer, porque eu vou pintando com calma, vou fazendo detalhes. Vocês viram que todo babado, eu dei uma primeira camada de fundo em toda a parte que estaria, o tecido estaria pro fundo. Depois eu venho com uma segunda camada por tudo isso para trazer duas colorações. Quando eu passo o nanquim, o marcador um em cima do outro, ele vai fazendo colorações diferentes, né? O legal do marcador é que ele aceita camadas. E essas camadas, conforme elas vão sendo dadas, vai ficando mais escuro, né? Então vai trazendo a sensação de sombra, que é aquilo que a gente gosta, que faz com que o croquis fique tridimensional, que fique mais harmonioso, que fique um pouco mais realista. Então vai passando por cima aí de tudo isso aí, trazendo essas camadas. Mesmo assim, mesmo dando essa camada superior, eu venho depois com um lápis de cor preto, vocês já vão ver, trazendo mais sombra nas partes necessárias, ó. Então, tudo que tiver sobreposto, tudo que tiver pro fundo, ali na parte da manga que fica pro fundo, que fica com o corpo superior, eu vou trazendo essa camada de sombra. Como eu disse, eu ensino a fazer tudo isso lá no meu curso detalhadamente. Aqui é mais básico, né? A gente vai passando mais por cima, porque precisa ser dinâmico, o alcance é maior, o tempo é menor, mas lá no curso eu ensino tudo direitinho. Claro, gente, ai, Tati, não tenho condição de fazer seu curso agora. Tudo bem, aqui no canal a gente tem bastante conteúdo ótimo, excelente e gratuito também, tá bom? Eu sempre falo do curso, gente, porque é o meu ganha-pão, né? E também porque eu gosto, tem gente que tem mais dificuldade de aprendizado, não consegue ver e já refazer, sabe? Então lá no curso é tudo pausado, bem devagarinho, as aulas tem bastante, tem 30, 40 minutos cada aula. Então vai passando bem detalhadamente mesmo, tá bom? Então, como eu disse pra vocês, eu tô fazendo todas as camadas aí e eu venho contornando também, gente, com o lápis preto pra trazer essa profundidade que a gente quer dar. Como eu disse, aqui no vídeo, por uma conta de exposição de luz e por conta da abertura da câmera, nunca fica tão perfeito como a olho nu, tá bom, gente? Tanto que lá no Instagram eu consigo, com a edição, eu consigo deixar mais próximo ao que eu estou vendo. Mas no vídeo sempre dá um pouquinho de diferença, tanto na coloração quanto na sobreposição de luz e sombra, porque tem essa captação enorme de luz que eu uso ao redor da minha filmagem, porque senão vocês não enxergariam, ficaria com muita sombra, ficaria mais diferente ainda, tá bom? Então tem toda essa diferença aí, mas vai lá no Instagram ver ele finalizado. Basicamente é isso, gente, lindo, né? Imagina você entregar isso pro seu cliente. Meu, o cara vai pirar, vai pôr no closet, vai pôr nas redes sociais, vai fazer aquele seu merchan gratuito.
Gente, tudo é marketing, aproveitem, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Como eu pedi, não se esquece de dar o like, de deixar seu comentário. Comentários fazem a diferença na plataforma para que eles entendam que a gente é relevante e para que indique para mais pessoas. Um beijo e a gente se vê na próxima. Espero que tenham gostado. Tchau, tchau!